novo treino, né, de três. Como é que o senhor avalia aí esse jogo de hoje? O que é que precisa mudar? O importante não foi o placar, né? O importante foi a movimentação. Eu trabalhei, depois da pré-temporada, 3 vezes taticamente. E a equipe até teve um ritmo bom no primeiro tempo. É claro que nós vimos trabalhando com 3 ou 4 jogadores que não atuaram. Isso dificultou um pouco. A equipe adversária, apesar de ser um time amador, mas os garotos sabem jogar, né? E valeu pela movimentação, o pessoal que entrou no segundo tempo, o pessoal da base muito solto. E valeu o teste, um teste bom. Pretendemos fazer mais 1 ou 2 jogos, mais treinos, para enfrentarmos a equipe do Náutico, que isso aí sim vai ser um teste bom. Ainda tem muito desafio? A gente tem muito a melhorar, porque é uma equipe toda em formação. É como eu lhe falei, né? 3 jogadores que vinham atuando conosco na equipe principal e os jogadores não atuaram. Dificultou um pouquinho ali no conjunto. Mas eu acredito que até o jogo do Botafogo, do Náutico, Botafogo, a gente vai estar melhor, principalmente no quesito posse de bola, né? E marcação, principalmente ali na frente, a gente estava deixando muito a desejar com a marcação. E a gente tem que trabalhar ao longo da semana para tentar consertar isso.